It's a rainy night, coming late out of the dojo. No lights, dark out on the parking lot. Looking for my car, thought I left it here before. Got a feeling that something ain't right. My cell is gone dead as I slowly turn around and de boi. Há quanto tempo que eu não venho aqui nesse canal fazer um tutorial de maquiagem? Muito tempo. E hoje não é um tutorial de maquiagem qualquer. Não, senhor. Hoje eu tô fazendo essa maquiagem aqui completinha, usando apenas produtos do 199. Pra quem não sabe o que é 199. 199 é aquela loja que antigamente vendiam coisas por R$1,99. Mas com a inflação de hoje em dia, é só o nome pra você relembrar dos bons tempos, porque nenhum doce hoje você compra por R$1,99. Eu fui na loja e comprei tudo do mais barato que tinha. E a ideia do vídeo de hoje é mostrar pra você que você pode sim ficar bonita em casa, sem precisar comprar produto de 100, 200, 300 reais no fígado, rim, mamãe. E eu quero fazer uma aposta com vocês. Esse vídeo aqui chegando em 60 mil curtidas, o próximo tutorial de maquiagem será de maquiagem com maquiagem caseira. Ó, se inscreve no canal se você acabou de chegar aí, hein? Compartilha com todas as suas amigas e amigos também, vai saber. Comenta aqui embaixo o que vocês acharam, quais os próximos vídeos que vocês querem que eu faça aqui no canal. Tô tendo um próximo pescoço aqui. Tô velha. Vamos nessa. Oi, não repare na minha cara, no meu cabelo e nada dessa vida, porque o importante é você ser feliz. Vou colocar uma tiarinha aqui pra dar um jeito no meu cabelo, assim, ó. Tcharam! Melhorou 100%. É, mais ou menos, né? Eu poderia estar começando pelo rosto todo, mas antes eu vou começar pelo olho. Eita, mas a minha sobrancelha também tá uó, né? Não importa se a maquiagem é barata, também a gente não precisa avacalhar, né? Então eu vou tirar a sobrancelha aqui rapidinho e já volto. Bom, pra fazer a sobrancelha, pintar ela, no caso, eu tô usando essa sombrinha da paletinha da Jasmine, que eu paguei baratinho também. Estou misturando da marrom, porque ela é muito clara, com um tiquinho de preto, pra conseguir uma boa cobertura na minha sobrancelha. Tô usando esse pincelzinho chanfrado. 90% dos pincéis que eu tô usando nesse vídeo também são do AliExpress, então tudo aqui é muito, muito, muito barateza. Depois que eu preenchi minha sobrancelha, eu tô usando esse corretivo aí, que eu nem sei de que marca que é, mas tô passando. Ele não é tão clarinho quanto eu gostaria que fosse, mas já dá pro gasto, né? O importante é que a ponta dele ainda tá bem precisa e isso facilita muito a minha vida. A sombrinha marrom, que vai ser minha melhor amiga daqui pra frente. E o olho que eu quero fazer hoje é um olho bem esfumado, sabe? Não é aquela coisa marcada, cut crease, nada do jeito não. Então eu esfumo, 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 esfumo. Tô usando um pincel redondinho e eu tô acelerando o vídeo pra vocês terem noção do quanto eu esfumei esse negócio. Quando não tem marcação nenhuma, aí sim eu passo pra próxima cor. Peguei um vinhozinho que tem na mesma paletinha, é a única paleta que eu tô usando hoje mesmo, né? E dei uma leve esfumada triangular só no cantinho, tá vendo? Que eu não tô levando lá pro começo do olho, tô levando só pro finalzinho. Esfumei, esfumei, esfumei e aí passei mais uma camada pra ele ficar mais escuro no cantinho. É muito importante nessa maquiagem vocês fazerem com bastante calma, não se acelerarem, não se afobarem, esfumar bastante, ir fazendo aos pouquinhos, porque se você passa um monte de sombra no olho, aí você perde o controle e aí já era. Agora eu peguei um pouquinho de preto também e vocês viram que cada vez o meu triângulo vai diminuindo um pouco. E esfumei também e eu gostei bastante do preto dessa paleta, na verdade, fiquei bem surpresa. E agora eu tô usando esse delineador aí líquido. Eu gostei bastante dele, achei que ele, quando ele seca, ele dá um acabamento meio brilhoso. Mas isso é bom, né? De vez em quando é bom. A pontinha é bem precisa, só que ela é meio dura, então não facilita tanto assim a minha vida. A basezinha eu tô usando esse tubo gigante de base aí, né? Que uma passada já acabou o tubo. Tô passando em todo o rosto e depois espalhando com o pincelzinho. Agora eu vou passar o corretivo, né? Peguei dois corretivos, um mais claro e outro mais escuro, e passei ali nos olhos, em todas as regiões que eu queria clarear. Aí eu espalhei tudinho usando uma esponjinha dessas daí. Parece Beauty Blender, mas é Falsifix. E aí eu tô passando um pozinho mais begezinho que tem na minha paletinha pra dar uma selada e não ficar brilhoso, não ficar oleoso e ficar com aquele acabamento melhor de rostinho de boneca, sabe? Thank you.
Vou usar esse pó escuro que eu achei por R$ 2,99 pra fazer o contorno. Então eu faço toda essa lateral do meu ossinho do rosto, que eu não sei o nome agora. Não sei se é mandíbula, maxilar. Não, maxilar não é. Não sei. Me julguem. Comentem aqui embaixo o que, que é. Esfumei toda essa lateral pra dar aquela emagrecida no rosto, né? Passei também na testa pra dar uma diminuída na testinha, pra dar aquele contorno rico, Kim Kardashian, maravilhosa. Também passei ali embaixo no maxilar, agora sim, né? Acho que é maxilar agora, mandíbula, sei lá. Pra tirar toda a papada embaixo da boca, pra projetar a boca pra frente e deixar ela maior. E também é lógico, né? É lógico que eu não poderia deixar de passar no nariz, dar uma afinadinha na napa, né? Porque também não sou obrigada a nada. Agora o blush é dessa mesma marca, eu desconfio que seja um pó, mas ele é meio avermelhado, então serviu bem como um blush. E eu paguei o mesmo valor, que foi R$ 2,90. Tô passando blush no rostinho. Agora com a mesma sombra marrom que eu falei que seria minha melhor amiga pra sempre, eu estou passando aqui embaixo do olho, porque eu acho que dá um acabamento assim, show de bola. Tô passando também um pouquinho do pretinho assim, pra ficar melhor. E a máscara de cílios, que é essa da Luisance aí, que eu paguei R$ 8 e pouquinho. Eu achei ela ok, não é das melhores que eu já vi na minha vida, mas também não é das piores. Batom, eu tô usando o batom caseiro que eu ensinei a fazer aqui, que é meio batom, meio gloss, que ele é bem hidratante. Ele é levemente vermelho e eu passei ele assim, no começo ele ficou bem brilhoso, daí eu coloquei um guardanapo na boca e ele ficou mais mate. Iluminador, eu tô usando esse daí, que eu nem lembro que marca que é mais, porque não tem a marca no potinho. Eu paguei muito barato na Beauty Fair de 2014. Então, além de ser muito barato, ele também provavelmente deve estar vencido. Mas aí já é outra história. E agora eu vou dar aquele jeito no cabelo, né? E pronto, gente. Vocês viram que sim, dá para fazer uma maquiagem só com produto de 199. Me sigam no Instagram, no Twitter, no WhatsApp e no Snap. E tenho dito. Um beijo e tchau.